Voltamos aí, rapaziada. Furei a marmita. Aqui eu queria mudar alguma coisa, né? Eu cheguei a tirar o mangote do mangote do filtro, não tirei o filtro. Até que ficou mais ou menos. Mas aí eu queria uma parada um pouco mais diferente. Falei, vou furar essa porra. Furei a marmita bem aqui, um furinho bem pequeno de 1,5 polegadas, na verdade. E o barulho ficou bem louco. Ficou bem alto. Não sei se eu vou aguentar, não.